na quadra cá em cima. No começo o movimento ele melou de frente, ligou, calma, melou de frente, vai. Ó, passou aqui, ligou, do outro lado, ligou, calma, de novo, vai. Vai, ó, passa pra aqui, vai embora. Agora eu, passo, ligou, passo. Dois, dois, direita, esquerda, direita, esquerda. Pra cá tem espaço, ó. Pra cá tem espaço. Passa mesmo. É o quê? É seis, tá bom? Seis, tá bom. Tá. Bota a guarda. Bota, como é seu nome? Fazer o treino.